Consegue me ouvir? Oi. Oi. Consegue me ouvir? Felipe, o áudio aí. Oi.
Mas você tá me escutando? Caramba, morri. Nossa. O cara é bravo. Tá bom. Vai lá no Discord e vê se sai. Oi. Oi, consegue me ouvir? Oi, consegue me ouvir? Yeah.
Oi? Consegue me ouvir? E aí, consegue me ouvir? Oi? Você tá me ouvindo? Então fale uma dança. Consegue me ouvir? Consegue me ouvir agora? Sair do grupo e voltar. Tá. Oi?
vai ver. Foi mal quando vinha. Cara, é muito bom, doido. Pega mais. Não. Eu tenho que chamar pra comprar um novo personagem.